second students meeting of this project, and we are really proud of hosting all the teams here in Guimarães. It involves a lot of work and organization, but we had already worked together with some of these teams, and so we are used to it. This is a great project, mainly because it allows all the students involved to broaden their horizons by exchanging experiences with all the other foreign students. And being English, the official language of the project, they get to develop their oral skills and be more motivated to learn. And since they were the students were the ones who suggested and developed the innovative lessons they are going to teach the other teams, they feel really proud of it and really excited. Por que estamos com tantos estrangeiros aqui nas nossas escolas em Guimarães estes dias? Isto tem a ver com uma iniciativa que a escola está envolvida, que é o projeto Comenius, Innovative Schools in the 21st Century. E temos precisamente tivemos na semana anterior, entre 16 e 20 de abril, aqui a decorrer o segundo encontro de alunos do projeto. Nós começamos com uma reunião prévia só dos coordenadores para dizer mais ou menos como é que as coisas iriam ocorrer aqui ao longo da semana. E a abertura oficial foi na quarta-feira, no dia 17, com uma recepção na Câmara, em que fomos recebidos pelo Presidente da Câmara, e a sessão de boas-vindas foi feita pela Vereadora da Cultura, a Doutora Francisca Abreu. Depois dessa abertura viemos e continuamos aqui com a recepção na nossa escola. Fizemos aqui uma pequena sessão de boas-vindas na Escola Martins Sarmento, aqui o antigo Liceu de Guimarães. Depois proporcionamos também aos alunos uma pequena visita à nossa escola, a que seguiu o almoço. E depois da parte da tarde decorreram as aulas dos alunos, em que nós demos aulas aos alunos dos outros países, e eles deram das nossas, em que cada um, à sua maneira, apresentou os métodos inovadores que desenvolveram ao longo destes meses de trabalho. Um dos aspectos que mais cativou a nossa atenção, nós professores e dos alunos envolvidos, tanto no ano passado como este ano, foi a criação ou o desenvolvimento de métodos inovadores. Todos nós sabemos que, e discute-se muito, porque é que os alunos não estão motivados para aprender, e então demos-lhe a oportunidade, tanto aqui em Portugal como nas outras escolas, de serem eles a pensarem e desenvolverem métodos que fossem motivadores e que de alguma forma contribuíssem para um melhor sucesso da aprendizagem. Houve variadíssimos métodos. A equipe turca, por exemplo, com os alunos mais novos, apresentou uma forma diferente e bastante animada de aprender vocabulário em inglês. Nós aqui na nossa escola, na Martins Sarmento, criamos uma forma diferente de estudar o desenvolvimento embrionário nos ovos. Costuma ser sempre uma parte muito teórica, e então foi divertidíssimo ter aqui a criação, efetivamente, de galinhas. Tudo isto à mistura com, lá está, o desenvolvimento do inglês, porque obrigatoriamente toda a comunicação é feita em inglês, que é a língua oficial. À parte das aulas propriamente ditas, em que os alunos, como referi, ministraram algumas aqui na Martins Sarmento, também na João de Meira, na quinta-feira, fizeram a continuação dessas mesmas aulas. Foi lá que foi feita depois a avaliação final do projeto, mas nós ainda tivemos sessões de cariz mais cultural e lúdico. Por exemplo, fomos fazer um pen and paper para o centro histórico da cidade, na zona do castelo e do Paço dos Duques. Também tivemos atividades desportivas no complexo do Vitória de Guimarães. E depois, até porque alguns dos envolvidos, nomeadamente os austríacos, não têm zonas de praia, gostariam de visitar a costa litoral aqui do nosso país, e portanto proporcionar-nos uma ida à praia, e acabou por
por ser engraçado, porque fizemos lá a reunião final do projeto, foi feita na própria zona da praia. Eles até falaram em Open Air Conference, que acabou por ser engraçado e bastante divertido. E depois ainda tivemos os dois jantares, na quarta-feira na João de Meira e na sexta-feira na nossa escola, em que proporcionou ainda mais convívio entre os alunos e onde fizemos a sessão de apresentação dos respectivos países e das respectivas comitivas, e depois também a sessão final de encerramento com alunos nossos a cantar, e eles também interviram nisso, e portanto creio que foi uma semana bastante profícua, bastante agradável, e até atendendo aos mails que já recebemos de agradecimento por parte dos outros colegas, creio que foi uma recepção bastante interessante e eles gostaram imenso.